A presença de Eva não era um som nem uma imagem fixa. Era um movimento subtil dentro de Clara, como um pensamento que não se impõe, mas insiste. Um sussurro vindo de um lugar antigo, impossível de localizar. Não sabia se era um anjo, um delírio ou apenas aquela parte de si que aprendera desde cedo a calar para sobreviver. O amor sempre esteve ao teu lado, disse Eva, com uma voz que não pesava. Clara deixou escapar um sorriso breve, amargo. Amor não. Dever talvez, sacrifício certamente, mas amor era outra coisa. Amor era a palavra que encontrava nos livros que escondia debaixo da almofada quando era criança. Era o que via nos filmes que fingia não gostar porque na aldeia os sonhos eram motivo de riso e a sensibilidade sinal de fraqueza. Não soubeste reconhecer, continuou Eva, porque te pediram demasiado cedo que fosses tudo. As expectativas surgiram-lhe de imediato, como uma lista invisível que sempre carregara consigo. A filha exemplar, a menina responsável, a estudante aplicada, a mulher que não falha, aquela que aguenta, aquela que não cai, aquela sobre cujos ombros parecia repousar o equilíbrio do mundo. Foste tu que imaginaste que José sabia ler. A frase não foi dita com dureza. Ainda assim, atingiu-a como um sopro frio no peito. Quantas histórias inventara para suportar a realidade? Quantas vezes moldara ao mundo aquilo que precisava que ele fosse? José nunca lhe dissera que sabia ler, nunca o afirmara, nunca o negara, mas dentro dela ele tornara-se outro homem. Um homem que lhe escrevia cartas de amor, que a via, que a escolhia. Um homem diferente daquele que realmente existia. A verdade era simples e por isso mesmo dolorosa. As palavras que ele lia não vinham dele. Vinham de mãos alheias, talvez de outra mulher, talvez de alguém que nunca conheceria. A dor sempre foi tua, disse Eva, com uma delicadeza que não absorvia nem condenava. Clara virou-se para o espelho. O reflexo devolveu-lhe uma mulher composta, contida, irrepreensível. Uma mulher que aprendera a não pedir demasiado, a não mostrar fragilidade, a adaptar-se. Mas quem era ela para lá da forma? Nada nem ninguém te condicionou, prosseguiu a Eva, a não ser o medo que aprendeste a chamar destino. As palavras assentaram devagar. Clara sentiu a resistência dentro de si, seguida de uma pergunta que sempre evitara. E se fosse verdade? Durante anos apontara a causa da sua infelicidade para fora. A mãe, a avó, a aldeia, a pobreza, o acaso. Mas e se tivesse sido a sua própria mente, como diria Carl Jung, a projetar no mundo as sombras que não queria reconhecer dentro de si? A sombra. Aquilo que se esconde para continuar a ser aceite. Aquilo que se nega para continuar a pertencer. Clara crescera a acreditar que era vítima das circunstâncias, que a vida lhe devia algo, mas talvez a vida apenas lhe tivesse devolvido aquilo que ela nunca ousara questionar. Cada pessoa vive a sua própria história, disse Eva. O outro está sempre ocupado a enfrentar os seus próprios fantasmas. José tinha os dele, a mãe os seus, até a avó, com as mãos firmes e os cabelos entrançados, carregava dores que Clara nunca compreenderia por completo. Então por que viver a vida a tentar-lhes corresponder? Por que calar a própria voz para não incomodar? Por que aceitar tão pouco quando o coração pedia mais? A resposta veio sem palavras. O medo. Medo de mudar, medo de se iludir, medo de ficar sozinha. E se o medo for apenas o primeiro sinal de liberdade? Perguntou Eva. E se ele for apenas o eco de uma voz antiga que não te pertence? Clara fechou os olhos, inspirou profundamente. Pela primeira vez permitiu-se sentir sem procurar uma solução imediata, sem tentar corrigir o que surgia. O silêncio já não era vazio, era fértil. E se vieste ao mundo, continuou Eva, não para cumprir expectativas, mas para seres quem és. A ideia assustava, mas estranhamente também a aliviava. A mudança parecia grande demais, mas talvez não fosse uma exigência. Talvez fosse apenas um convite que sempre estivera ali à espera de ser escutado. Clara abriu os olhos. Dentro dela, algo começava a ceder e pela primeira vez não sentiu culpa por isso.